A polícia investiga a autoria e motivação de um atentado a tiros em Coronel Fabriciano. Um homem de 33 anos, ele foi baleado nessa terça-feira no distrito de Melo Viana, aí mesmo em Fabriciano. Você vai falar sobre isso, Gisele. Ô, Nico, também à luz do dia, este atentado registrado em Coronel Fabriciano nesta terça-feira. A vítima é o Paulo Henrique Domingues da Silva, de 33 anos. Ele contou à polícia que estava em um beco quando um homem se aproximou, sacou uma arma e efetuou vários disparos. Um dos tiros acertou as costas da vítima e, devido à gravidade do ferimento, foi a polícia quem socorreu este homem até o hospital em Coronel Fabriciano. Sobre a motivação, a vítima não soube esclarecer para a polícia, né, qual seria essa motivação, inclusive também quem seria o autor deste atentado. O que se sabe é que a polícia está procurando pelo suspeito dessa tentativa de homicídio. A vítima segue internada, Nico. Obrigado, Gisele. Essa informação, né, que a gente falou, hein? À luz do dia, a gente fica espantado, né, Gisele? Porque esse tipo de coisa normalmente acontecia na noite, né? Na calada da noite, na madrugada, né? As pessoas não estão nem aí, né? Obrigado, Gisele Ferreira. Daqui a pouquinho você está de volta.